Olá, meu amigo, como é que você tá? Tudo bem? Minha amiga também que acompanha, todos vocês que estão ligadinhos aí. Vamos fazer essa música aqui, Devagar, Devagar, do Amaury Júnior, né? Ela que tá no tom original aqui de Fá maior, na velocidade de 89 BPMs. Na introdução da música, ela utiliza esse piano, mas ela tem um órgão também, só que não tem como fazer as duas partes, não dá tempo, né? Pra gente seguir com as duas, com os dois instrumentos, né? Então, vou fazer a parte do piano, que é a característica da introdução, né? Então, a introdução está em cima, ele tem uma partezinha, né? Que ele usa esse órgão aqui, mas não tem como, porque ele faz o órgão e já entra a introdução, tá? Então, vamos lá. Ela tá em Fá maior, então vai utilizar dois acordes aqui na introdução, né? O Fá e o Dó, pra gente fazer ela, tá? Em terça, toda ela vai estar em terça aqui na nossa introdução, né? Então ela faz Fá lá, Sol com Si bemol, Lá com Dó, aí vai lá pro Ré. Ré, Fá, ainda tá em Fá na mão esquerda, né? Ré, Fá, Dó, Mi, vai vir aqui pro Sol com Si bemol. Quando eu tocar o Sol com Si bemol, eu mudo pra Dó na mão esquerda. Então ela fica assim, ó. Ok? Tô fazendo com esses dois dedos pra facilitar pra visualizar aí na câmera. De novo. Primeira parte. Aí agora a segunda, ó. Vem do Ré de novo, né? Ele vai tocar duas vezes aqui. Quando cair no Lá com Dó, volto pro Fá na mão esquerda. As duas partes até aqui. Volta pro Fá. Aí vai repetir igual a primeira parte. Beleza? E agora vai mudar só o finalzinho, que ele vai descer até no Fá, ó. Finaliza aqui Fá com Fá. Então, uma introdução bem simples, né? Mas ela tem essa dinâmica aqui. Ela começa, a primeira parte é igual, né? Primeira parte. Segunda. Voltou aqui. Terceira é igual a primeira. E aí, finaliza. Se tu quiser fazer esse órgãozinho aqui no final... É um Si bemol, Lá, Fá. Pra entrar cantando, fica legal, tá? Aqui dá tempo, né? Então vou fazer aqui, vou fazer com esse órgão no final pra gente ver como é que fica, ó. Parte vai ficar bem legal ali, que dá tempo, essa dá tempo, né? Mas as outras partes que é do órgão, provavelmente foi gravada duas vezes, né? Ou dois instrumentistas aí fazendo ao mesmo tempo, porque não tem como a gente fazer ela junto aqui. Beleza? Fico por aqui. Você pode se inscrever no canal, pode pedir também sua videoaula, meu WhatsApp tá aqui embaixo, e a gente vai conversando. Grande abraço, até mais, tchau, tchau!